É. Sim. É igual aquela mansão maromba lá. Igual aquela tal de mansão maromba. É de um tal de Toguro que o pessoal vai pra casa dele e fica fazendo academia, essas coisas. Eu não sei como é que é também, que eu vejo o Gerson Albuquerque, sabe? Deve ter um puta no carro. Tem Eu vejo aqui. 28 milhões de inscritos no YouTube. 28. E eu acho que no Brasil ninguém monetiza mais que ele, porque ele posta 4, 5 vídeos E o por Felipe dia. Neto e o Lucas Neto? Não sei. É, o que o Felipe, o Lucas Neto também posta muita coisa. Mas é difícil, viu? Alguém que monetiza mais que ele. O Resende hoje a pessoa vai no coisa do Resende e é tipo. É a ascensão da pessoa. Queria ter problema pra andar no shopping. Eu tenho tara por ser famosa. Queria ter problema pra andar no shopping. Vou parar e falar que saco, tá chegando autógrafo. Vem. Saísse uma matéria de mim falando Débora Vista. Ou tipo, ser muito rica e famosa e não falar Débora Vista comendo coxinha. Tô falando com você, Eugênio. Tô só lendo um negócio, fala. Já não tive. Hoje só tenho vontade de ser muito rico. Nem muito também não. Ganhar 50 mil por mês tá bom. Mais o que vai baixar na cabeça? Você faz aquele.
tira esse pectorante pra mim, por favor. Não tô deixando a GoPro gravando ali, já tá mais de 5 minutos. Deixa eu carregar até o final. E ele falou o quê? Ele falou que ele faz o pix da diferença. Porque você vai ter que ter quanto? Então. Por 800, eu aceitava vender só a câmera. O cartão de memória eu não quero dar desconto. Aí eu anunciei por 970 só a câmera no Mercado Livre. O meu entendimento foi que uma pessoa aleatória comprou. Depois que veio, tô falando com a sua esposa no Facebook. Aí eu não tinha ligado que eu tinha te passado o link, errei mesmo. Aí ele entrou e não falou nada. Ele só falou assim: amigo, faz 800. Aí eu falei assim: não, 800 não dá, eu faço 870. Isso eu tô falando só da câmera, porque eu não sei só a câmera. Aí ele: beleza, tô falando com a sua esposa. Aí eu fiz, aí foi que eu te falei: ah, vendi pelo Mercado Livre. Aí ele entrou e comprou. Eu falei: acabou, foi uma pessoa aleatória que comprou.